Lasciamo! Nossa, cara, o cara é louco, meu! Quase quebrou. Ele falou que ia fazer isso, ó. É, queria um vídeo caindo, pra mostrar pra mulher dele, que é dura, viu? O pai dele lá, o bombar, né? Aqui, ó. Olha o que tem um vasinho de gasolina aqui. Pegar fogo na moto.